dica só antes de vazar, né? Tá na cara do gol, chuta com RT pra dar uma paulada. This is tough. This is a team that struggles to win week in, week out. Beleza. Now they have to win, otherwise they will be relegated in this final game. Valeu, valeu. É verdade. Valeu, rapaz. Comes into valeu. It. Valeu, Pedro. Um abraço. Boa noite. These are desperate times for this side. Carvalho. Coutinho. Return ball. Good position. They've worked this attack very well. Into a quite a dangerous position now. Que ela consiga pôr outro quadrinho, caralho. One, two, and having a little game of their own here. Toque de primeira. Now, stopping the pass getting through with good piece of anticipation. Onto the attack now. Vem, vem, Fausto, vem pra área, Fausto. Não, tem opção pra ele, que ele tá apertado. Não, mas vem pra área, vem pra área. Conseguiu o cruzamento ali, a jogada é boa. Quick change of possession here. Trying to find a way through here, probing away. It was nicely worked until that point. Broke down. Now they've got game possession. Que de repente não vai passar. Vai lá. Well, this attack has got a bit of bit. Demora. Boa. Boa. And it's a heading chance now. Tira. Passa aí. Good one. Boa, Beto. Calma, calma, calma. Saw it coming. Cut it out. Good work. Ele tá um momento desorganizando agora. Não é pior. It's looking good this move. The pass through neatly. Isso. Diego. Apertou, Diego. Boa. Abre, Zumbi. Spotted well by the defender, cut it out. Ai, meu. Boa. Best. Chega, chega, chega. Attacking well here. Entrando lá. And that's going to be a goal kick. Ver, ver que desvia. Eu vou, vou encostar, vou encostar. Aí, aí. Eu tô esperando ele. Now they've got a chance in this part of the pitch. And the goalkeeper has done well to stop that one. Tô afastando de longe, pô. Ah, não. Viana. Well, they're building steadily here, working away. There's the ball in. Well, the ball deserved from his teammates in the middle. The defender got there first, though. Boa, não morreu, mano. Cutting those passes out in the middle of the park. Não, eu joguei, não morreu. Into the attacking third. That's a possession here. Vamos lá. It's not a nice challenge. Will the ref do? Volta aqui mesmo. Tá parado aí, Fausto. Was good progress with this attack. Opa, falta. Falta, falta. E aí, Renan? Boa, boa. Daqui, filho. Bota aqui. It's yellow from the ref. Oh, without question. Volta aí, deixa eu voltar, deixa eu voltar. Bota aí, ô Beto. Eu jogo pro meio, jogar em mim, eu jogo no meio de volta. Ô André, pega uma lateral que eu pego pra sair pro meio. Peraí, filho, joga uma mão, joga uma mão. Joga em mim que eu devolvo no meio. Eu vou dar um tapazinho aqui, cara, não sei no que vai dar não. Deu um tapazinho aí, bota o exemplo aqui pra você. Porra, olha o toquinho que eu dei na bola, onde a bola foi. Meu Deus. É. Chuta essa porra no gol, Renan. O bagulho de tentar fazer jogada na hora é foda. Rola, Renan. Vai na área, vai pra área. And the cross is in.
Shots on here. Well, you can't knock him. He was in the right place at the right time. Just couldn't provide the finishing touch. Moving forward with some danger to the opposition now they're here. In quickly. Quando eles atacam o lado do zumbi, tu apaga, cara. Ui! Spotted that well and intercepted. Murilo, faz a mesma coisa. Ah, não acredito. Porra, minha pilha tá acabando, viado. Puta merda. Pega um cabo aí, cara. Não, acho que dá tempo. Não, acho que dá tempo. Não acaba instantâneo assim, não. Eu tenho outra pilha aqui. Coutinho. Ah, mal. Got the tackle in. Intervalo troca. Ah, caraca, mano. Vai dar em tu, Fausto. É. Saw the pass coming and got there first. Isso, nossa. Is a fair tackle. Pode vir. Ah, viado. Falta. Falta. Boa, boa. A lot of defenders between them and the goal, but they still got the ball. Why? O cara tá cagado também. Isso. Tem que. Eles são muito. Tá ligado? A gente pode. Raro. É. Vão soltar a bola assim muito rápido. É. Jogar pra fundo. Não, não sai dele não. Coming forward with some danger. Acho que tenta mandar nos ataques. Vai through ball. Sem exposição, Renan. Now could be a booking boa, here. Boa, boa. Bate rápido não. Olá, Renan. Bota lá no fundo, André. Isso, isso. Sai daí, Beto. Chama ele pra ir não, Beto. Chama ele pra ir não, Beto. Isso. Chama ele pra ir. Isso. Vai, Renan. Eita, veio no meio. Galera, quando acabar, deixa rolar, tá? Beto, calma, Beto. Fica dando carrinho à toa não, né? Boa! Ira! Boa, cadê o Rote, cara? Não pula o replay, tá? Do intervalo, que eu vou trocar a pilha. Pera aí, pera aí. Não pula o replay, não. Aqui. Tenta cruzar, Fausto. Bora tocar. Tenta dominar e... Cruzamento, dominar, eles estão apertando, pô. Tô cruzando essa porra aí que vai dar certo. É, fechou, ele tá com a trás. Na bola só. Eles vão girando abrindo espaço, pô. Gente, caraca, nunca tô aqui. Pronto, vamos lá. Well, this is the second half now, and it's underway. It's looking good, this move. That will help ease the pressure. Challenges for the ball. Drogba! Great stop. This with a chance to go into the lead now. On the front foot now, they've got a corner, hoping for the goal that will put them in the lead. And it's a headed effort. And he's hung on. Ih, caiu, calma, calma. Ih, rapaz, o Jim caiu. Tá sem volante, machucado. Trying to switch on the attacking power in this situation. É no chão essa bola aí que ele pegava. Ah, tem escanteio, cara. Tá com escanteio. Não, em linha ali que eu tava. Ah, porra, a gente deu sorte. Desesperou. Não, é porque tinha caído. O Jairinho tava caindo dentro do gol, machucado. Lewandowski. Dá essa bola pra cruzar, galera. Viana. Trying to stretch the opposition using the wider areas here. Here comes the cross.
Good strong tackle. Calma, gente, não fica dando carrinho não. Shots on here. Terrific start. Well, we've been privileged to watch two of the best goalkeepers. And some of the saves they've made have been outstanding. Tem que combinar quem é quem são. Não corre pra frente, galera. Não corre pra frente. É. Cadê a bola? Ah, ganha, pausa. Boa, Murilo. Well, that's not so much an interception as a poor pass. Calma, Renan, calma. Looked very good indeed. Tá bom, tá bom. Belotti. Could be dangerous. Bolão embaixo. Porra, era no meio. Challenge. Best. This is an exercise in patience as they try to get an opening. Well, we're two-thirds of the way through the 90 minutes, half an hour to go. No, came in with the challenge and the ball broke free. Boa, boa, boa. Throw in here. Well, he's thrown possession away. On the attack here. It'll be a throw now after the tackle. Vou lançar essa porra na área, hein? Eu já mexi, velho. Será que dá pra jogar lá? Será que dá pra jogar lá? Joga em mim, joga em mim, Zico, Renan no meio. Dá uma coisa. Cruza. É. Viana. Strong challenge. Offside. Adiantou, não. Agora adiantou. Offside. Olha que perdeu e deu um passo pra frente. LB, tá lá. Não tava. Não tava. Não tava. Tava não. Tava na mesma leitura. With a tackle. Spread it out. No. Goal scorer, necessary top yellow card for him. He's got to be careful. Striker, you can avoid tackling. I know that from experience. So. Now. Here's the shot. 20 minutes now remaining. No, no. Wide. What a winger waiting. Corner. Só três na área. E os atacantes. Menta, Renan, no primeiro pau, deixa o. Vai pegar. Deixa não. O. Mais. Sei mal. Mais fácil. André. André, fica por isso. É, tem medo no. That's not a good call. Lá. Eu não peguei. Mano do céu. There's some potential. And he's got the ball away from him with the. Relegation, oh, whether it's a set piece or a lucky bounce, whatever they
Nossa. Rafa. Só vai criar pela ponta. Não mexe. Trocou. Quem vem? Tá o zumbi. Tá lá. Zumbi na área. Bota lá. Was good with this attack. Attacking situation. I think they've got a decent chance now. Boa. Até 90 minutos. Não me compre. Acabou.